Oi, amores. Eu vim gravar para vocês as minhas necessaires e bolsas Eudora, tá? São pouquinhas, mas eu vou gravar para vocês. E tem frasqueira também, tá? Eu vou começar... Deixa eu ver por qual começo, tá? Eu vou começar por essa. Essa daqui é uma bolsa de matelassê preta, tá? Ela é muito bonita. Ó, você abre aqui, ela tá novinha. Ela tava no plástico, na bolsinha, eu tirei ela. Aqui dentro vem um papel, ó. Essa cordinha, ela é bem grande, tá? Você pode deixar ela grande, como você pode usar só ela, ó, ela é bem grandona, tá? Como você pode usar ela dobradinha que você usa no braço, tá? É, aí aqui dentro tem um bolsinho, ó, um zíper, ó, tá? Pra guardar alguma coisinha. Ela é toda forradinha, ela é muito linda, gente. Ó, aqui tem o logo da Eudora, ó, tá? Ó, ela é muito linda. O material dela é maravilhoso. Aqui atrás ela tem um bolsinho, tá? Vai fazer uns 8 meses que eu tenho ela. E ela tá novinha. Se eu usei ela, foi 2 vezes. Essa daqui, ela é como fosse um cetim, só que mais grosso, tá? Ela é uma necessaire. Ó como ela é linda. Ela chegou essa semana pra mim. Fiquei apaixonada por ela. Deixa eu abrir pra vocês verem, tá? Ó. Ah, ela é toda forradinha. Aqui dentro tem o logo da Eudora. Aqui tem outro, ó. E ela é toda forradinha. É uma necessaire, tá? Branquinha. Aqui tá um plásticozinho ainda, ó, pra tirar, tá? Vamos pra outra. Essa daqui eu ganhei ela no incentivo, tá? Faz muito tempo. Eu acho que vai fazer 1 ano que eu ganhei essa bolsa. É, essa necessaire. Era pra eu escolher entre a necessaire... A canga e uma viseira. Aí eu escolhi a necessaire, tá? Ela é muito linda. Ela é toda forrada também, tá? Ó, pretinho. Até eu tenho meu talão de pedido. E alguns papeizinhos que eu guardo aqui dentro, tá? Ela é muito linda. Ela é toda vazadinha, tá vendo? Aqui, ela é toda vazada. Ela é linda, ela. Vamos pra próxima. Essa daqui chegou essa semana também. Era doida por ela, só que eu nunca encontrava o código dela. Aí como eu encontrei, eu pedi ela, tá? Ó. Ela é linda, né? Ó, da necessaire aflorar, tá? Ó, ela chegou essa semana. Pena que ela veio com, ó, vê, gente, ela veio com um defeitinho aqui, mas é mínimo. Mas ela é mínimo. Eu acho que guardar a maquiagem dela não dá, tá? É, porque ela é toda na seda. Ó, vê, eu vou mostrar pra vocês. Ela é toda na seda. Ó como ela é linda dentro. Aqui também tem o login da Eudora. Ela é toda na sedinha, branquinha. Eu acho que maquiagem não dá. Dá pra guardar um creminho pro rosto. Algumas coisinhas assim, tá? Ó. É a necessaire do Aflorar. Essa daqui, vocês já sabem qual é. Eu tenho vídeo aqui no canal dela. Que é a bolsa beijo, tá? Que ela é toda... Eu uso ela pra todo lugar que eu vou. Até meus documentos estão aqui dentro. É, ó, ela é toda forradinha de beijo, tá vendo? Ela é toda forrada de beijo. Tanto aqui nesse bolsinho como aqui dentro. Ela é toda forrada. A minha carteira tá aqui porque eu uso ela. Isso é meu bebê, gente, falando. É, ela é toda forradinha no beijo, tá vendo? Ah, aqui tem um símbolo da Eudora, tá vendo? Ela é linda, ela, né? Ela veio num preço maravilhoso pras consultoras. Ela é como se fosse uma mochilinha. Vamos para a próxima. A próxima é essa necessaire aqui do Siage Diamante, né? É muito linda, ela é muito linda demais. Ela é toda forrada, toda brilhosa, toda glamour. Deixa eu ver se eu consigo abrir para vocês aqui ver. Tá? Ó, ela é toda forrada. Ó, que linda ela. Eu guardo amostras aqui dentro, tá? Guardo amostras das marcas que eu vendo. Ela é linda, né? Aí aqui também tem um logo da Eudora. Tá vendo? Ela é muito linda. Eu sou apaixonada. Eu guardo todas as amostras nela. Já pra não usar, pra não ter como estragar. É, essa daqui, eu comprei também pro meu esposo. Chegou essa semana. Essa necessaire masculina. Tá? Ó. Tem um logo da Eudora aqui. Tem um bolsinho aqui. E esse zíper dela é como fosse um plástico, tá? Ele não é metal. Só metal, só o zíper mesmo. Agora... Só o fecho, que é metal, tá? Agora, o zíper, esse. É como fosse um plástico. Só que bem resistente, tá? Deixa eu mostrar pra vocês dentro, ó. Aí vem o logo da Eudora marrom. Ó, que luxo. É linda, linda, linda essa, né? Essa eu comprei pro meu esposo, tá? Ó. Ela é muito linda.
E a última, e que eu sou apaixonada por ela, que é dessa linha Beijo, que tinha a carteira, a bolsa, a frasqueira, só que eu, como eu já tinha carteira, não ia comprar, né? Aí eu comprei só a bolsa, né? Que é como fosse uma mochilinha, e comprei essa frasqueira maravilhosa, que eu sou apaixonada por ela. Eu levo produtos para casa de clientes quando eu vou fazer alguma venda, eu levo dentro dela, tá? Ó como ela é linda, gente. Aí aqui tem o logo da Eudora. Deixa eu ver se a câmera... Ó, que focou. Aqui dentro também. Ela é toda forrada. É maravilhosa. O material dela é muito bom. Ó. Ela é bem grande, tá? Bem grande ela é. Pronto, gente. Eu vim gravar pra vocês. Pra mostrar pra vocês as minhas frasqueiras e necessaire da Eudora, tá? E se você não for inscrito no canal, se inscreve. E deixa o like, tá bom? Logo vai chegar a caixa da Eudora com outra bolsa dessa de matelassê, mas é pedido de cliente. Eu vou abrir a caixa para vocês assim que chegar essa semana, tá? Beijos, tchau!